Atenção, professor Alexandre Xuxa comparecerá área 3. Calma, vai desgastar não, aqui é a mão primeiro. Francisco Júnior, equipe BTT, Maicon Valiz, equipe Fernando Funa Jiu-Jitsu, Fábio Moreira, equipe RRT, Álvares, equipe Aliança de Tiro, Fábio Alves, equipe Pantera Negra, Washington Luiz, equipe Vandalho Tiro, Ramon Felipe, equipe Pantera Negra, Igor Freitas, equipe Projeto Leão, comparecendo à área de pesagem. Cristiano Carlos, Vinícius Frank, Elcio Rocha, Grace Maidá. Vicente Matheus da Silva, equipe Curral. Wallace Júnior Oliveira da Silva, equipe PG. Boa. A Otácio Oliveira e Jorge Henrique. Bora lá, Léo! Bora lá! E o joelho? Camarão, Léo! Camarão, Léo! Aê, segura! Segura! Boa! Gira, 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 gira! Por cima! Por cima! Boa! Walter Borges, Cação Tim. Léo, vem bem. Rafael Diniz, Tyson Tim. Agora sim. Calma. Calma, Léo. Rafael Diniz, Cação Tim. Não para. Não pode parar. Ele entendeu, não pode parar não. Ei! Calma. Calma. Base. Marlon Pires. Continua. Denis Pitaco, da Pecoso Team. Jefferson Delfino, da RL Team. E a mão primeiro. Calma. Uma chamada para Marlon Pires. Pode ter pressão só. Aí, agora ajusta. Ajusta. Marlon Pires. O atleta foi classificado por W.O. Deixa eu fazer força, calma, calma, isso.
da mão. Thank you.
Bora, Léo, bora, Léo. Explode aí, bicho. Bora, a gente tá perdendo. Bora, vamos explodir. Ei. Explode o pé, bota o pé.